Seu Bartolomeu, esses produtos que o seu pai trazia de volta, era para o consumo da família ou ele vendia? Vendia também. Que é muito pouco, tinha tropa. Muito pouco. Assim, o pessoal que trabalhava, abria dia para os outros, não tinha condição de ter uma tropa. Era caro ter uma tropa? Era muito caro, porque você vê, uma tropa são pelo menos 9 burros, né? Você comprar 9 burros naquela época não era fácil, não. Usar bolsa, né? Subcarga, né? Tudo tinha que arroz ser feito, né? Para rochar, era feito cabresto. Com couro de boi. As coisas, as bolsas que carregavam o material era feito com couro de boi. Bruaca? É. Chamava bruaca? Isso, é. É, tinha que ser couro de boi mesmo para trazer, né? Porque senão não aguentava. Porque senão estragava todo não tinha, prática não tinha, não existia nada disso. Quer dizer que uma pessoa, para ter uma tropa naquela época, tinha que ter um... É seu fulano. É seu fulano, né? Era seu fulano naquela época. Seu fulano. É assim, não e era... E o tropeiro tinha que pagar, aquele cara que era peão, que era saber jogar um tolete. Sabe o que é tolete? Não. É um pedaço de pau, o burro lá, porque você não pode correr daqui lá, né? Então daqui tu te salva o tolete. Opa, pegava lá em cima do bicho, já andava. Já sabia que tinha que vir. Tinha que ir. Ah, tá. Ativar ele. Uhum. Quer dizer, então realmente era uma coisa cara. Esses burros vinham da onde? Comprava aqui. Na fazenda do... Quem vendia esses burros aqui na fazenda? Do Supriano Veiga, do seu César, né? César Guinle. César Guinle. César Guinle vendia burro? Vendia. Cavalo. Os primeiros Ele tinha fazenda aqui ou comprava ele lá em tinha. Burro? Não, ele tinha. Aqui. Ele tinha. Aqui no Campestre. Ah, sabe o nome da fazenda do César Guinle? É Fazenda Campestre. É. Aí o nome do lugar Campestre é por causa da fazenda do César Guinle. Por causa da fazenda. É isso aí. E o padeiro antigamente vinha de Teresópolis, né? É. Teresópolis, subia essa aqui, passava perto dos bicos para trazer o pão para aqui no burro. Não tinha carro, não tinha carro, eu tinha nada. Quer dizer então que aqui na região quem vendia as mulinhas, né, para a tropa era o César Guinle. É, o seu Cândido, né? Mãe de Dona Dulce era Supriano Veiga, né? Supriano Veiga. Luz, tijolo, né? Então as casas tudo eu tirava os farol aqui, botava o farol de Itaquá do Sul aqui, que eu usei para clarear o forró, clarear as festinhas de aniversário, entendeu? Ele quer saber como é feito isso aí. É pregado. Isso é pregado. Itaquá do Sul aqui, Itaquá do Sul. E prego. Não tinha medo de pegar fogo na casa, não? Sapê em cima, né? Era telha, né? Antigamente era sapê em cima. Era sapê. De vez em quando pegava um foguinho, fazia um foguinho, né? Tinha que ficar vigiando, né, seu Bartolomeu? Fomos conhecer o rio com uma linda cachoeira que limita as terras do senhor Bartolomeu Schwenk com de sua parenta Laurete Schwenk Gravino. Ela também faz a famosa broa de milho em que mistura o milho com legumes crus, uma tradição entre descendentes de colonos suíços e alemães. Com inhame, batata doce, rala batata doce, inhame, né? E bota fubá de milho. E açúcar, e faz aquele, bota na folha de caeté, aí faz ela redondinha, tu já pega lá, tinha aquela coisinha lá que parecia de uma broa. E aí assa aqui, depois ela distribui para os pessoal. Né? Como é que vocês aprenderam a receita dessa broa? Isso é com a antiga das nossos avós, né? Da nossa família antiga, né? É que a gente...
No próximo bloco, continuamos a entrevista com o simpático casal Bartolomeu e Olga Schwenke.